che, en el goma, no más. Tá caindo o squad com a gente, toma cuidado. Vem aqui. Ai, esses caras são foda, velho. Vem, não se mata ainda não. Ah, morreu. É dois. Se pegar a arma aí, eles me fuzilaram, ó. Derruba, da. Camarinho não pega arma não, hein? Isso? Tá no show. Valeu. Olha o colete, meu Deus. Tem só um. Tem um ainda, é? Ih, caralho, não vi ele não. Desgraça. Ele tá aí na garagem. Não, ele tá aí nesse galpão aí. Olha, tá de grosso, velho. Deu não. Peda de novo, velho. Feito na vara. Ele desceu. Eu acho. Ele desceu mesmo.
También. Mas fuerte hoy. Esqueleto maluco.